Urgente, nós recebemos esta confirmação muito triste da morte dela. Após, pessoal, um acidente de carro muito grave, acabou fazendo com que ela acabasse não resistindo aos ferimentos e acabasse falecendo. E esta notícia urgente e triste acabou de ser confirmada nestas últimas horas e acabou, pessoal, deixando a sua família estar. E abalada após essa triste confirmação. Válido é destacar também, pessoal, que nas redes sociais, homenagens acabaram sendo feitas a ela após a sua perda. A sua família, pessoal, está verdadeiramente incrédula de que, infelizmente, ela acabou nos deixando, acabou falecendo após colidir de frente com outro carro. Eu já te conto quem nos deixou. Temos também informações às pressas que acabam de ser confirmadas e que afeta a nossa querida artista e cantora Preta Gil. Neste momento nós recebemos esta informação, nós recebemos esta notícia na qual acabou envolvendo diretamente a famosa. E eu já te conto pessoal, o que aconteceu com Preta Gil e que notícia é essa que chegou da artista. Outra informação também que acaba ganhando destaque acaba sendo confirmada, envolve a nossa querida Zilo Godoy. Chega, pessoal, neste momento, chega neste, nesta hora, pessoal, esta informação envolvendo a artista que tem 54 anos de idade. Esta informação acaba também de ser confirmada e eu já te conto todos os detalhes. Antes eu peço apenas que por gentileza você deixe um like, se inscreva em nosso canal, ative também o sino das no notificações, para que assim você não perca nada, não perca nenhum de nossos vídeos. E agora, sem mais delongas e sem mais enrolação, vamos com estas informações que acabaram de ser confirmadas. Chega neste momento uma informação, uma notícia que envolve a nossa querida Zilu Godoy. Isso porque, pessoal, segundo as informações que foram apuradas pelo site de notícias TV Prime, Zilu, pessoal, ex-mulher do cantor sertanejo Zezé de Camargo, tomou uma decisão importante em sua vida. Recentemente, a empresária deixou os Estados Unidos e retornou ao Brasil. Durante a pandemia, Zilu permaneceu. Nos Estados Unidos enquanto aguardava a obtenção de green card. Agora a mãe de Vanessa anunciou sua candidatura a vereadora na cidade de São Paulo para as eleições de 2024. A decisão de ingressar na política segue em, o exemplo né, de outras personalidades, como Tami Miranda, que foi eleito vereador em 2020 e agora busca a reeleição. A candidatura de Zilu reflete seu desejo de se envolver mais diretamente em causas sociais e políticas, com o um foco em áreas como o bem-estar social e o direito das mulheres e da família. Ela tem utilizado suas redes sociais para divulgar suas ideias e atrair eleitores que compartilham suas visões. Também Miranda, também uma figura pública e filho da cantora Gretchen, entrou na política com uma plataforma voltada à inclusão e igualdade de direitos, inspirando outras celebridades a seguir o mesmo caminho. Agora Zilu se une a esta tendência, buscando ampliar sua atuação pública, além da mídia e também do entretenimento. A presença de personalidades famosas na política brasileira tem se tornado cada vez mais comum nos últimos anos. Zilu, assim como Tami, aposta em sua influência e conexão com o público para garantir um lugar na Câmara Municipal de São Paulo. Alexandre Correia, ex-marido de Ana Hickman, também é candidato na maior cidade do país. Mas e você? O que, que você pensa sobre toda esta situação? Qual é a sua opinião em relação a essa atitude de Zilu? Deixa aqui abaixo nos comentários e já vamos para a próxima notícia desse vídeo. Uma informação ganha destaque envolvendo Preta Gil. Segundo o pessoal as informações que foram apuradas e divulgadas também pelo site TV Prime, durante uma entrevista ao Fantástico neste último domingo, dia 8, Preta Gil compartilhou uma novidade pessoal ao admitir que está apaixonada. A revelação ocorreu durante uma conversa descontraída com a jornalista Maju Coutinho, que insinuou que a fofoca sobre o romance teria vindo de de uma grande amiga sem mencionar diretamente Ivete Sangalo mas sugerindo a cantora baiana, rindo Preta Gil confirmou o rumor dizendo abre aspas, o coração está batendo muito forte, eu estou amando uma pessoa no entanto ela preferiu não revelar a identidade da pessoa e Maju Coutinho respeitou esta escolha, além da vida pessoal Preta Gil enfrenta uma dura batalha contra o câncer a filha de Gilberto Gil está em tratamento após o diagnóstico de quatro focos da doença em seu organismo. Mesmo com os desafios de saúde, Preta manteve o bom humor e leveza ao falar sobre o novo amor, demonstrando força e otimismo em sua luta. A artista, pessoal, tem recebido muito carinho e apoio do público e dos amigos e continua compartilhando sua trajetória com seus fãs, tanto em relação ao tratamento de saúde quanto aos momentos de felicidade em sua vida pessoal. Preta Gil descobriu o câncer em janeiro do ano passado. Poucos meses depois, ela também descobriu que estava sendo traída pelo ex-marido Rodrigo Godoy, que teria se envolvido com a sua estilista. O casamento chegou ao fim, mas Preta superou o momento difícil com a ajuda de familiares e amigos. E agora está vivendo uma nova fase, né? Apesar do tratamento contra o câncer, ela está vivendo um novo amor, segundo. Ela mesma acabou relatando. Mas eu pergunto a você: o que você pensa sobre essa atitude de preta Gil? qual é a sua opinião sobre isso? Deixe aqui abaixo nos comentários e já vamos para a próxima notícia. Nós acabamos de receber uma informação urgente. Uma morte acabou acontecendo após um acidente que acabou ocorrendo neste último sábado, dia 7, por volta, pessoal, das 7h50 da noite, na altura do quilômetro da ERS 240, no município de Portão. É válido destacar, pessoal, que ela se encontrava juntamente com seu noivo em um Volkswagen UP e transitava no sentido São Leop quando o motorista acabou perdendo o controle da direção, foi para a pista contrária. E com isso acabou batendo de frente, pessoal, com o Volkswagen Tiguan. E com isso, e ela, pessoal, é, ela acabou não resistindo a estes experimentos, a esta grave batida e veio a morrer. E Infelizmente, pessoal, veio a perder a sua vida a jovem de 25 anos de idade, Isabelle Carolina Bento. Eu Deixo aqui os nossos sentimentos.